entender. Porque alguns seres humanos só pensam em si próprio e só querem tirar proveito para aumentar o seu escroto ego. Seu escroto ego. Assim. Escraviza e morra com seu dinheiro e com seu orgulho de idiota. Escraviza e morra com seu dinheiro. Conseguem enxergar o mundo como está, pois o materialismo só os fazem enxergar a ganância de todo dia. De status nesse mundo, se quando morrermos vai ficar tudo aqui. E porque insistimos em julgar as pessoas, se um dia podemos precisar delas, respeite as pessoas.